palavras me dirijo a vocês que estão cansados com a situação pela qual esse bairro passa. Que não é possível que isso aqui ainda seja curral eleitoral de gente que não acredita na melhora desse bairro. E tá mais do que na hora de acabar. Essa água é de Vitorino. Vitorino quer comprar o nosso voto em troca de caminhão-pipa, se o senhor aceitar. Chegou aí, seu Zé. O que é que eu vou fazer com os blogs, com o povo? Qual é a solução? Meu voto, tu não vai comprar, não. Quem melhor que um advogado que sabe de lei pra defender o povo? Eu tô botando a minha cara a tapa, que ele veio aqui... Tá dando a cara pra bater. Exatamente, Gi. A gente nem conhece ele, nem ele conhece a gente. São 1.500 cargos comissionados na prefeitura. Dá pra absorver muita gente. E não tem nada de errado com isso. Porque dentro do jogo democrático, cabe sim o dízimo político. O seu Zé, eu tô fechado, Zé. Agora, pra convencer o restante, a gente precisa fazer um negocinho a mais. Eu sei como é que tu vai conseguir esse dinheiro.